All right, guys, UFC 303 happens this weekend, and this fight card is going to be absolutely bananas. And once again, I'm partnering up with the DraftKings Sportsbook to give all of you a fantastic offer. All new customers, bet $5 or more and get $150 in bonus bets instantly by using my promo code Cormier when you sign up. Look, UFC 303 had some changes, but if you want to talk about improvements to a fight card, how about putting one of the most entertaining and one of the fastest rising stars in the world on the card to main event? Use my promo code Cormier. Bet $5 or more and get $150 in bonus bets instantly. Guys, I cannot wait to get to Vegas. These fight cards at the T-Mobile Arena are always insane. This weekend will be no different. Use that promo code Cormier. Bet $5 or more and get $150 in bonus bets instantly. Hey, at the DraftKings Sportsbook, the crown is yours. At UFC 303, Alex Pereira gets an opportunity to prove that he is the king. How are you, my brother? Whoa. Huh? So you're speaking English now? Good to see you, my brother. He's speaking English now? What's up, Pliny, old boy? How you doing, baby? Good. It's right here, champ. Yes. He understands a lot, man, bro. Hey. He's more dense because he don't talk back, but he knows all. He understands everything, huh? Yeah. All right, you ready? Yeah. Yo, look. Nothing else, just no. For 2 years straight. Nothing else, just wrestling. Alex Pereira, Olympic champion. Fazer o campeão mundial. He's so strong. 97 kilos. Alex Pereira. Esse cara aí te botar pra baixo fácil. Ele falou. Ele falou, você ser campeão. Um minuto, Sadulaev, manda você 10 a 0. Ninguém tem físico de novo no MMA. Só se coloca contra Ankalaev. Coloca ele contra Ankalaev. Vai ficar Ankalaev de roubaio? Jan Blachowicz. Jan Blachowicz. Jan Blachowicz is a wrestler. Ok. Ankalaev, Jan Blachowicz, what happened? How many times Ankalaev take him down, hold him? 3 rounds. Quantas vezes nos 3 rounds o Ankalaev botou pra baixo aí com o... Pakistan. Ele falou que my se question, você treinar 2 anos direto, você, só o wrestling você vira campeão. My question, ask this guy, how long, just wrestling, does he think he could do a wrestling match? Quanto tempo você acha treinando só wrestling e conseguir fazer uma partida de wrestling, uma luta de wrestling? Uma luta de wrestling? Só treinar, falou, vou treinar só wrestling. Fazer freestyle um, wrestling. De estilo livre, de wrestling, né, que é o normal. Quanto tempo de wrestling você acha que você precisava você fazer uma luta só de wrestling? Mas para começar no mesmo nível que eu? But to start on the same level or any level? Like any level. Qualquer nível. Not Olympics. Não Olympics. Level, any level. Você precisava fazer uma primeira luta? 2, 3 meses. 3 months? 2, 3 months? 3 months. And you can wrestle a wrestling match. Isso é, yes. 2, 3 meses e já você consegue fazer uma lutinha só de wrestling. Yep. No mesmo nível? On the same level, yep. As fighting? Mesmo nível de luta. Yeah, like, what you mean, same level? É, porque você pode... Pô, guy with the same level of experience. Yes, a yes. Gente sabe, o cara yes. Com a mesma experiência de você de wrestling. Guy with the same experience of wrestling, yes. What about an experienced wrestler? E quando você acha que um cara com um pouquinho de mais alto de wrestling? Quanto tempo você precisa de treino? Não entendi. Mais agora, alto? 3 meses seria, você falou com um cara com o mesmo nível de você. Agora, é, mas não é só... Não. I told Makachev 2 years on the wrestler. Olympic champion. Maybe a little bit much. But I tell Makachev, 2 years, if this guy only wrestle, he can wrestle good guys. Que ele falou assim, ó, tudo bem, vamos dizer olímpico não. Ele falou assim, que com 2 anos de treino só de wrestling, você consegue segurar os grandes. É, mas não é o fato de você... Não, você treinar só aquilo ali. Não, então, tipo assim, ah, se dois, 3 meses pra disputar com uma pessoa ali compatível. Aí fala assim, não, e com um cara, pô, um mais alto. Não, não muito não, a questão não é você treinar, ah, então eu poderia falar, ah, vou treinar 1 ano. Mas esse 1 ano é basicamente como se fosse os 2 meses, porque eu tenho que ter a experiência da luta, entendeu? Tinha que estar lutando pra pegar a experiência. Tem que estar lutando. Então, tipo, eu poderia falar em, sei lá, 8 meses, 1 ano, entendeu? Mas fazendo tem... lutas, entendeu? E crescendo, assim como eu fiz no UFC. É. Okay, so the way that he means is like this, because he can say 1 year, 2 years, but without the combat experience of wrestling, it's going to take... So if you say 2 years, but he being able to wrestle on a regular against guys on a competition, 1 year, something like this. My man. 1 year competindo direto os caras. Thanks for checking in with me again. Do you believe? I mean, I'm not doubting him no more.
I mean, I'm not doubting this dude no more. Guys, light heavyweight champion Lex Pereira, back again. Só porque a gente é inteligente, agora tem gente Pereira. He go, just because we're smart, now we gotta be dumb because of other people. Sabe que os caras ficam, os outros, né, que tá falando com ele aí, né, o Makachev falou e tal. Pô, não tenho culpa que ele demorou 10 anos pra aprender, eu não posso aprender com menos. A mesma coisa no MMA. Se eu tivesse no kickbox e ele tivesse falado do MMA, o Makachev falaria a mesma coisa. E eu fiz isso, entendeu? He said, it's not his fault that some guys take longer to learn. He said, Makachev maybe took way longer to learn wrestling. Same with the MMA. He learned way faster than that. But it's not his fault that he's able to learn a little faster than that. Ele tem que aceitar que eu sou diferenciado. He gotta accept that he's different. Different man. Talking about different. Falando diferente. Are you the guy that the UFC can just call? Because now you have replaced and headlined Madison Square Garden. You've headlined UFC 300. And now you're stepping in on 2 weeks' notice to headline this card. Are you the guy that they can just call? Bom, vamos falar de coisa diferenciada. Você fez a luta principal do UFC de novembro, certo? E mudaram você. Você pulou de última hora pro UFC 300. Pulou em duas semanas pro 303. Você é o cara que o UFC pode confiar de ligar? Não, com certeza. Eu vou estar sempre treinando, né? É claro que não é pelo dinheiro. Se eu não estivesse bem fisicamente, com certeza eu não aceitaria essa luta. Mas eu acho que eu estou me preparando bem. As minhas lesões agora já consegui recuperar. Então, por que não aceitar uma oportunidade dessa? No, absolutely, man. Plus, I prepare myself. If it was just the money, but I'm not training hard, I'm not prepared, I will not take the fight. So, if I'm ready, if I'm somehow ready, why not take this opportunity? And it's Jiří Procházka again. And one thing I've noticed about Alex, when he beat Izzy, he spoke about rematching Izzy. Before this fight even came together, he was talking about Jiří being a guy who would want to fight again. Why? What about Jiří Procházka makes him want to compete against him again? Bom, vamos falar no negócio de revanche, né? Primeiro você teve suas revanches com a Adesanya, certo? E mais ou menos quando terminou do Procházka, talvez você já estava falando talvez de lutar com ele de novo. Uhum. O que o Procházka tem que te faz querer lutar com ele de novo? Não, acho que ele começou a falar que, pô, tava ganhando, que a gente falou bastante coisa, né? Ele aceitou, né, o árbitro vir interromper a luta, mas depois ele não aceitou. Então, o cara começa até tipo tirar um pouco do seu do mérito, né? Então, acho que por isso que seria uma luta legal, entendeu? Para o cara não falar mais nada. Well, I think because the way that he spoke, first he spoke that he accepted the knockout, he accepted the result of the first fights. Then out of a sudden he started changing, saying that he did not accept the stoppage. So doing that, he's end up showing as a guy that he lose a little bit of credibility, lose a little bit of credit merit by doing that, right? So I think that's because. So every guy that he beats seems to be mad at the end. Is he after the first fight, Jiří, and Jamal Hill too? So is he going to just want to fight all these guys? So can I expect him to want to fight Jamal Hill after this one? Pô, parece que todos os caras ficam bravos quando perdem você, né? Pô, o Adesanya ficou assim, o Rasco ficou assim, depois o Jamal Rio ficou assim. Então, a gente, se todos ficam bravos depois no final não aceita, a gente pode esperar você querer lutar com o Jamal Rio de novo? Não? Cara, pra mim, indiferente. Como eu falei, eu quero estar treinando, evoluindo nos meus treinos e, pô, lutar, né? Mas aí é a organização que decide, não é eu não pedi ninguém, eles colocam e eu luto. Nah, man, to be honest, I just focus on my training hard, and I'm just here up to fight. So, whatever the organization wants me to fight, I'll fight. So, going back to UFC 300 and that monumental card, when he's making his walk, right, very locked in and tense, does he notice the guys that he's fighting? They're always pretty animated in regards to his entrance. Jiří Procházka said that was a mistake he made in the first fight. He wasn't as locked in as Alex is walking to the octagon. When Alex is doing that, does he notice Jamal Hill waving him to the ring? Does he notice Jiří Procházka smiling at him, looking at him as he's walking in there? And how does he not really play into the
theatrics that comes with the big fight. Bom, vamos voltar ao UFC 300, certo? Quando você está entrando, fazendo a sua coisa lá, a sua parada, os seus adversários parece que até perdem um pouco do foco, porque aí começa a pular, um começa lá a chamar você. Pro Rasca falou que acho que foi um dos erros dele começar a sorrir e cair nessa pilha, entendeu? Versus do lado que você fica mais tranquilo, mais focado, entendeu? Você, quando tá entrando, você consegue ver o seu adversário caindo nesse teatro? Ah, com certeza, a gente... Eu vi isso muito claro, né? Quando eu lutei com o Shane Strickland, né? Que ele tava ali, ele brincou muito e tal, né? E na hora que ele entrou ali, né? Pô, no octógono, ele mudou, né? Mas ele também ele vinha mais sério, né? Porque acho que, não sei, ele não tava entendendo ali, tava brincando muito e, pô, quando ele chegou ali dentro, ficou mais sério. Então ele, acho, não sei, mas eu acho que ele pensou, pô, agora, pô, é a hora. Eu tenho que, pô, tenho que lutar com esse cara, velho. Eu tenho que ganhar desse cara e tal. Então eu começo a ver a mudança das pessoas, né? Mas o Chance Strickland, ele fez por um lado positivo, entendeu? E as pessoas fazem algo assim que também não dá pra explicar, mas eu consigo perceber que é algo negativo. Well, definitely I can see that, I can sense that. I'm gonna give an example, Sean Strickland, one day before. Sean was talking a lot of stuff, was joking around, saying all this kind of stuff, but when he got in the cage, he looked him in the eye, Alex saw a change. He saw that Sean was locked in, like, no understand, like, yeah, I think this is gonna get real right now. But Sean changed and turned to reality in a good, positive way. Some guys turn into a negative way, but he can definitely sense the change on the opponents. Quando a gente tava na coletiva com o Jamal, ele tava do meu lado assim, né? E ele brincando ali, dando risada e pô, levantando a parada lá, e a galera, tipo, vaiando e tal. Meu, aí eu olhei assim, na hora que ele parou de falar e voltou, aí eu olhei assim pra ele, né? Te juro, cara, né? Era diferente, né? A expressão, a feição dele ali, que ele tava sem graça com tudo aquilo, entendeu? E aí ele, tipo, ainda fez assim, pô, fez assim, ó, tipo, ó, dinheiro e tal. Eu falei, então, pô, o cara tá só pelo dinheiro, então, pô, isso... público diferente pra aquilo pra você. É, diferente, entendeu? Eu falei, pô, agora, pra mim, ele fez outra parada, entendeu? Então, ele, tipo assim, ó, eu tô fazendo tudo isso, mas, pô, é porque eu, pô, é, pô, o dinheiro, explicar, é, entendeu? Né? É, tipo, meio que se explicando na fisionomia dele. Aí eu falei, pô, esse cara tá por isso, Tá enrolado. Jamal Hill on the press conference. Speaking loud to the crowd, say a bunch of stuff. Then Alex look at him like behind Dana, and then the way that he was talking to the crowd, but he look at Alex, and then he changed the expression when he saw Alex staring at him. Mm-hmm. And then Alex saw, and then he turned his like say like look, it's just because of the money and this and that. So Alex said, okay, so I got him. So you talk like that to the crowd, but I see the change now. I'm more like explaining yourself. You know what I mean? Yeah. So he can definitely see that change when things get real with him. He was the middleweight champion, then he lost the belt, became the light heavyweight champion. Every time you fight, especially under these circumstances, comes with risk. Can he note the difference when he lost the belt to winning the belt? And is he okay with the idea that on any given night, something can go sideways, and then all this stuff that he has can be gone, just like that? How does he come to terms with that? And he make these decisions to take these types of fights? Bom, toda luta que você pega, algumas são um grande risco, certo? Você nota uma diferença, por exemplo, você foi o campeão médio, depois perdeu o cinturão e depois virou campeão meio pesado. Você é um cara que assume muito risco e, mas ao mesmo tempo, tem grande responsabilidade, tem grande recompensa. Você vê a diferença de quando você perdeu o cinturão do médio para depois ganhar o do meio pesado e você entende, às vezes, o risco que tem pegando essas lutas que você pega, às vezes... Com certeza tem um risco e eu estou consciente disso, né? Eu acho que todo o plano foi feito ali 100%, né? Até lutar com a Adesanya, então acho que isso foi algo assim bem planejado, né? E de lá para cá não foi planejado, mas não foi da mesma forma que no peso médio. E cara, tenho 36, vou fazer 37 anos já semana que vem e pô, eu não tenho muito tempo para ficar brincando. Então, por isso que eu levo meu trabalho a sério, estou sempre treinando para quando aparecer esse tipo de oportunidade, eu abraçar e as outras pessoas ficar chorando. Well, definitely know the risks that I'm taking. You know what I mean? I think my career was planned up to a certain way until I became middleweight champion. Then after that, was planned a very much different way. I am taking risks, but at the same time, brother, I'm 36 years old, going to 37 next week.
So that's why I dedicate myself so hard and I train so hard. So I'm able to take these opportunities while the guys stay crying. Does he recognize, because we did a show and they said, is Alex Pereira becoming the face of the UFC? Does he feel that? Can he? Does he recognize that of all the champions, of all the fighters, he's the most active, he's the guy that's out there the most, and one of the most recognizable faces in the organization? Ele fez show, ele estava conversando com os caras e estavam falando que hoje você é praticamente a cara do UFC. Você se sente, você se acha a cara do UFC hoje, porque você é um dos campeões mais ativos, você é um dos caras que mais estão aí na mídia, estão mais reconhecido pelo povo. Você acha que hoje você seria a cara do UFC? Para mim falar assim de mim é um pouco complicado, né? Talvez as pessoas interpretem de outra forma. Mas imagina ali, eu vendo de fora, e eu ver o Alex Pereira ali, tudo que ele está fazendo, como que está sendo feito, as pessoas recebendo ele, arrastando multidões e as pessoas gritando o nome dele. Então eu falaria que sim. Him talking about himself would sound weird and it's not appropriate, so I don't like that. But if he was on somebody else's shoe, watching the way that the people interact with him, the way the people chant his name wherever we go, we've been all over the world, people just screaming his name. They love him. Defense, he'll say the most likely yes. So, two questions, last two. Yuri Prochazka struggled with the leg kicks in the first fight. He struggled with the leg kicks against Rakic. Is it a mistake for him to take this fight right now, knowing that he hasn't had enough time to shore up that hole in his game, knowing that Alex, that's one of his greatest tools? O Yuri, o Prochazka, tem esse problema de que ele tomou muito chute na perna. Ele tomou de você, tomou do Rakic no 300, e não é tempo suficiente para ele consertar no jogo dele essa falha que ele tem, que ele toma um chute na panturrilha. Da última luta até agora. Você consegue ver isso aí no jogo dele? Você acha que é um erro dele pegar essa luta agora? Bom, Because he noticed in the Rockets fight, right, Sam? Que na luta do Rakic você viu que ele tava tomando, né? Eu assisti ela, agora com os meninos. Tava tomando bastante chute. Mas eu acho que talvez, não sei, mas talvez ele não tinha essa preocupação com ele. Talvez ele não sabia que ia tomar tanto chute, então ele não tinha algo em mente como ele ia fazer para sair disso. Ele tinha tido problema, né? Então quando o cara começou a chutar ele, talvez na mente dele, ele não, ou nos treinos, ele não tinha feito treino para isso, então isso complicou. Talvez ele tente mudar a mente dele ali de não querer tomar chute, mas é inevitável, se não treinou. Mas eu acho que comigo pode ser um pouco diferente, porque ele sabe que isso é uma grande arma minha. Então talvez ele treinou algo para isso, né? Então a gente tem que estar esperto. Well, I gotta be prepared in case he trained for that, because nobody ever expected that he was going to take those calf kicks to Rachi. He just watched that fight with his kids, and he did took those kicks, but he did not address they had that problem until then. But now he knows he have. But maybe fighting Alex would be different because he gonna come prepared. Maybe he tune up and did something that we don't know, so we already prepared for that too. How's the fight end on Saturday night? Como é que a luta termina sábado de noite? Bom, eu sempre falo que não dá pra saber, né? Mas eu quero ganhar essa luta, não importa como, se vai ser nocaute, se eu finalizo, pra mim, sinceramente, não importa. E se for pra fazer os 5 rounds, vou fazer e quero sair campeão. Hard to predict another kind of guy that's gonna say how it's gonna end, because you know what I mean, never know. But I'm ready to win my knockout, whether it was submission. And if I gotta do 5 rounds, I'm gonna do 5 rounds. I'm gonna leave as a champion. Before you go, champ, right now, we're in the midst of the Copa America football tournament. You know what this is? Fala assim, então no meio da Copa, eu não sei embora, não estou no meio da Copa América, né? Campeonato de futebol. Sabe o que é Copa América? Eu não acompanho futebol, então. Não acompanho futebol. Então. They don't follow soccer too much, but yes. I want him to know that he chose to live in the greatest country in the world, because the United States will win the Copa America, and we play Brazil 1-1. We will beat them in the knockout stages. Tell them this. Falou, primeiro que você escolheu morar no melhor país do mundo, que é os Estados Unidos. E os Estados Unidos vai jogar com o Brasil e vai ganhar do Brasil na Copa América. Your game, we own.
The game that used to belong to you. Vamos apostar? Vamos apostar? Não, eu gosto de aposta. Tell him. Tell him. Tell him. But he gonna bet? Because he likes to bet. Tell him. Tell him. Tell him. We Americans, him and I. We Americans. We Americans. He's an American guy. We Americans. So, hey, Friday, Brazil play. Here, I go watch. When USA play Brazil, you, me, bet. Is USA and Brazil Friday? No, Friday, Brazil plays Colombia. But the first round of the knockout stages, Brazil, United States, me and the champ bet. Sexta-feira o Brasil vai jogar aqui, ele vai assistir. Quando for no playoff que tiver aqui, nocaute, ganhar o que? His boys, é o mata-mata, vocês vão apostar. His children are saying the United States will win. His sons, que os Estados Unidos vai ganhar, moleque. His sons are rooting for the United States. Você não, Brasil, né? Ben. He's saying, this one, United States are going to get smashed. How much? Quanto, Potan? Não sei não. You name it. How much is the price? Quanto? Não sei não, ele fala. Your call. How many, how much reais is 1,000 United States dollars? 5,000 reais. 5 mil reais. 5,000 reais. All right, you got it here. Doação. Whoever wins, donation to charity. My wrestling academy. Okay. Hey, tell him, whoever wins, my wrestling academy, he donate to. I donate to his boys' kickboxing gym or whatever. Se você ganhar, você vai doar para a academia de wrestling dos meninos dele. Boa. Se você perder, ele vai doar para a academia de kickbox que escolher dos meninos. Chama. Yeah, chama. Guys, the champ Alex Pereira fights this weekend, UFC 303 against Jiří Procházka. Hit the pay-per-view button. Make sure you like, subscribe, and tap into everything he's doing. Champ, thanks again for checking in with me. Guys, until next time, peace. Oh, we getting some money.